Quer comprar e vender skins com segurança pelo melhor valor do mercado? Utilize o Market CSGO. Nele você pode vender as suas skins pelo valor que quiser e também pode comprar suas novas skins pelo melhor preço do mercado, com muitas opções de depósito e fácil retirada do seu dinheiro. Era essa plataforma que todos estávamos esperando. Entre agora mesmo, o link na descrição. Salve! Salve, rapaziada! Pra quem não conhece, eu sou o Saulo e, manos, acabou de acontecer uma coisa muito legal aqui enquanto eu estou em live. Eu faço lives na twitch.tv/saulo, se você quiser me acompanhar lives todos os dias. Faz 1h20 que eu estou em live e já tem quase 800 pessoas me assistindo. Eu acabei de apostar e ganhar uma Ursus Rubi. Essa faca vale mais de 10 mil reais. E é ela que eu vim mostrar pra vocês. Mano, eu fiz tudo em live, a galera viu passo a passo, ganhando essa Rubi. Foi muito legal, a galera que tá presente na live. Foi, tipo, insano, a galera curtiu muito. Ganhamos, perdemos. Tiramos ela, sobrou $600 ainda. Eu fui perdi $600, né? Por quê? Porque, né? Mas foi muito legal. E hoje eu vou mostrar essa Rubizinha dentro do jogo pra vocês. Ai, meu Deus do céu, essa faca é muito linda mesmo. E se você é novo aqui no canal, não se esqueça já, deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificações pra não perder nenhum vídeo. E lembrando que esse vídeo e todos os outros do canal é patrocinado por CSGO.net, o melhor site de abertura de caixas atualmente. Se você quiser depositar aqui no CSGO.net, o link do site tá aí na descrição. Clica nesse botãozinho verde aqui na esquerda e utiliza o cupom promocional SAULLO, S-A-U-L-L-O, para ganhar 35% de bônus no seu depósito. Além de você ganhar 35% de bônus no seu depósito, você pode rodar esta roleta todos os dias. Inclusive, daqui 2 minutos eu posso rodá-la de novo. Mas para rodar ela, você tem que depositar e utiliza o cupom SAULLO para não dar molinho e não perder esses 35% de bônus no depósito. E além de você poder rodar essa roleta de graça todos os dias, você ainda pode participar do sorteio mensal. E o sorteio mensal do mês de dezembro, para quem depositar no CSGO.net utilizando o cupom SAULLO, é de uma Butterfly Crimson Web no valor de R$3.000. Essa Butterfly tá muito linda. Para participar é só utilizar o cupom SAULLO aqui no CSGO.net e mandar print no formulário que tá na descrição. O formulário é esse daqui, ó. E olha, se liga na Butterfly. Olha que Butterfly linda, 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 linda. E pra você participar, é só você mandar preencher esse formulário, fazer tudo certinho. E quanto mais vezes você depositar o cupom, utilizando o cupom SAULLO, maior é a sua chance de ganhar. Vamos lá, vamos tentar pegar alguma luvinha vermelha pra combinar com a nossa faquinha Rubi. Vamos, hoje a meta do nosso vídeo hoje é essa: conseguir uma luvinha vermelha pra combinar com a nova faquinha Rubi. E além de abrirmos caixas e mostrar a Rubi, eu vou jogar um MM aqui pra vocês verem como é que tá a habilidade do menino Saulo, né? Obviamente péssima, mas fazer o que, né? Acontece. Ó, ganhamos uma AK Bloodsport, uma P90 de imóvel, uma USP Neonora, uma P90, né? E outra P90. Deu $100 cravado, pleiba. E vamos mais duas do Fallen. Mesma coisa. Ainda temos 87 bonus points, nós vai na do Coldzera, que também é outra caixa boa. Bora. E ó, pra que... Ah, vou mandar um salve pra galera que tá aqui na Twitch comigo, né? Quem quer salve, pede salve. E ó, o Junior Links. Bora jogar, Junior. Bora jogar um MMzinho. Deixa eu mandar um salve pra quem tá aqui no chat agora comigo. É twitch.tv/saulo pra quem quiser acompanhar. Já tem 760 pessoas aqui. E ó, vou mandar um salve pra todo mundo. Salve. Eita, não dá nem pra ler. É muita gente. E em especial, salve pra galera que é sub do meu canal. Já estamos com 657 subs. Vocês são incríveis. Vocês são simplesmente incríveis. Obrigado pela força que vocês dão. Tamo junto demais. E ó, toda hora tá aparecendo aqui na tela, em algum lugar aqui, eu acho que é aqui em cima, né? A notificação de follow. São as pessoas que estão seguindo a live agora. Obrigado vocês também que estão seguindo aí agora a livezinha. Bora, tamo com $900. A gente tá afim de uma luvinha, né? É de uma luvinha que nós tá afim? Então bora. Junior Lins, abençoa, Junior Lins. Abençoa. Abençoa. Ó, quais são as luvas que a gente tá afim, né? Luva vermelha. Pode ser uma Crimson Web. A Crimson Kimono eu já tenho, então não precisa, né? Não precisa de outra. Não precisa ser ganancioso também, né? Só, ganancioso é uma palavra que eu já sou. Que eu perdi $600 só pra... né? Bora. Pode ser uma Slaughter também, que fica legal. Essa Crimson Wave também é legal. Então bora. 4 caixinhas de luva. Bora. Até beber uma aguinha aqui na garrafa vermelha, com a camisa vermelha do Flamengo. Senhor,
Só essa daqui que deu bom. Perdemos bastante. E ó, dá pra eu abrir a roleta de bônus. Vamos ver se a gente ganha 50. Ô, seu tio, obrigado pelo sub, lindão. Durante o vídeo você deu sub. Duas skins no contrato. É, boa, duas skins no contrato. É, tá bom. Já estamos com 98 doll. Eu vou abrir 5 vezes a da Blast no modo rápido. 61, deu bom. 3 vezes a da Blast de novo. 55 deu bom de novo. E nós vai vir aqui no contrato, irmão. Vamos colocar tudo isso aqui no contrato. E mais essas luvinhas nada a ver. Bora, 320 dó no contrato. É, o azar tá grande, né? O azar tá grande hoje. Vamos abrir mais 3? É, vai, 400 dó. Deixa eu sair daqui. Deixa eu sair daqui, porque, meu Deus do céu. Que merda, hein? Tamo aqui dentro do jogo. Patentezinha do Saulo tá Águia 2. Tamo tentando voltar pro Supremo. E se liga na nova vaquinha do menino Saulo. Float 0.03. É uma Ruby. Mano, essa faca tá simplesmente insana. Eu vou combinar ela com essa luva minha. É Crimson Kimono, que tá com float 0.27. Porém, ela tá Max Red na mão direita, que é a mão onde segura a faca. Então ela fica simplesmente perfeita. Fica simplesmente perfeita. E vamos jogar aqui então uma partidinha com essa rubizinha. Salve, clube! Salve, salve, salve. Salve. Teve uma faquinha nova, Júnior? Ó, ó. Rubizinha. Eu vi, tava na live, eu vi, pensei que era outra. Aí, rapaziada, rubizinha é padrão, ó. Tá bom, faquinha bonita, top. Bora. Mano, eu comprei, hein? Forçadinho, vou pegar do meio lá. Tem meio, um. Peguei um fundo. Tem um fundo de scout. Vou comer. Tem um fundo aí, Daniel. Bomba não. Bola na varanda. A gente já tinha escuro baixo. Escuro baixo e meio. Dois CT e o escuro baixo. Pede um pause na hora que acabar esse round, rapidão. Já volto! Três horas depois. Tem um prato de carne de churrasco, galera. Nossa, tem escuro baixo e meio, cara. É. Tá na frente ali. Eita. Tizou. Ah! Tá porra. Se ele deixa eu dar o tiro, era uma bala na cara, hein? Três. Deixei. 2B, um meio. 2B, um meio ainda. Então vai simples. Bomb tem. Voltou CT já. Dois CT já. Cuidado de smoke só. Plantei. Tá embaixo aí. Tá? Bora. Tô comendo, pá. Bora. Opa. Toma. Ah, tem dois, tem dois. Esse burrito é o brabo. Mais um. Tá ligado. É isso, olha esse cara, cagou duas balas, velho. Pior que eu tomei de revés gay ainda, velho. O cara matou o parceiro, mano. Nem fudendo, boa, valeu, irmão. Banga pra mim fundo aí. Um, dois, três. Caraca, velho. Nossa, só. Nossa, tô com 6 de HP. Nossa. Tem escuro baixo. Foi mal. Pronto, smoke, smoke, smoke. Tá, smoke tem esse pá. Fundo ele adapta. Ah, tá fundendo. Nem fudendo, velho.
boa de Marta. Ah, tinha mais um varanda. Banga fundo pra mim, banga fundo pra mim. Ai, era uma bala. Ai, derrubei no pé de coca. Ai, que burro. Meio. Peguei ele. Boa, boa, boa. Aí, achei fácil. Agora é fundo, não é chance. Vou estar na... Tem meio ainda. Tá na base. Vai, galera, vai, entra. Se poucas aí também. Ah, se a gente demorar, a gente vai morrer um por um. É. Né? Tinha que ter passado, velho. Ah, aqui é bang, não acredito. Oh. Boa, é isso, não é, não é storage, Nerlin. Tem dois, cuidado. Vai ter varanda. Não! Errei o tiro fácil. Pega ele, pega ele. Vou enrolar, velho. Boa. Quatro, todo mundo pulou bem. Foi bem, quatro bem. Aí tem um ali ainda. Como? Varanda ainda, tá varanda, varanda, varanda. O azul tá com um de vidro, poucos. Só debugar, tem AK aí, ó. Meio varanda. Lá em cima, anda M. Sendo bom. Anda M e um fora. E um dentro. Nossa. Eles tomaram o tiro, é tudo, né? Foda é que tem dois caras lá que joga pra caralho. 26 kill e 29 kill. Dois que estão jogando, velho. Tá passando fundo, passando fundo. Tem no mínimo 3. Tem meio, varanda. Fica... Pra eu não perder tanto matou ponto, deixa eu defusar. Varanda tem dois. Caiu, obrigado pelos beats, Soren Metal. Que isso, cara?
I'd get back if I were you. Nossa, dei a volta essa porra. Janela, buraco. É, galera, matei 28, mano. Dei o meu melhor. Então, rapaziada, esse foi o vídeo. Se você gostou, arrebenta aquele like, se inscreve no canal. Eu vindo nessa. Um beijão do Saulo pra todos vocês. E fui. Tamo junto, mens.